Tudo bem com você? Espero que sim. Comigo tá tudo bem, graças a Deus, né? Melhor agora falando com vocês. E aqui é domingo já. É umas 12 e pouco, né? Eu tô esperando Bruna, aquela que gravava mais. Eu que tenho o canal de mim, Bruna, né? Aquela que gravava mais, ela tá pra... já vem de Natal, tá bem pertinho dela chegar aqui, né? Aí eu mostro ela e a mãe dela pra vocês. Ela tá chegando já. Já era pra ter chegado de 11h30, já é 12, ela ainda não chegou. Ela bem pertinho dela chegar. Aí eu gravo a chegada dela pra vocês, viu? Espero muito que vocês gostem desse vídeo, né? Se gostar, deixe seu like, se inscreva no canal, compartilha, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo, né? Muito obrigada por assistir, né? Esse vídeo. E quando ela chegar eu mostro pra vocês. Já terminei o almoço, porque já almoçaram, eu tomei banho, lavei os pratos, né? Não gravei nada pra vocês, que gravar a chegada dela, né? Pra vocês, que ela faz tempo que ela tava em Natal e chega hoje. E nós estamos tudo pronto. Nós estamos tudo pronto aqui esperando Bruna chegar, né? Pra ir lá, pra mostrar pra vocês. E é isso, o pai dela ajeitou tudo lá. Quando eu chegar lá eu mostro pra vocês. Aqui nós já tá tudo ajeitado, já almoçamos, lavando prato, que nem eu já falei, né? É domingo, é 12 e quanto já? Olha aí. 39. É 12h39 já e eles ainda não chegaram. Francisco, o pai dela disse que eles chegaram de 11h30, é 12h30, vai dar 12h40 já. E ainda não chegaram, é porque demora, né? De Natal pra cá é um pedacinho até grande, né? Longo, uma estradinha longa, viu? Aí quando ela chegar, eu prometo mostrar tudo pra vocês, o que der certo, né? Esse celular também tem pouca memória, no instante ele enche, né? E ele não tá nem carregado todo, que eu não deixei. Eu vou até botar pra carregar enquanto ela... Acabou de chegar agora, eu já vou mostrar pra vocês. Tô muito ansiosa pra ver ela. Tô bastante ansiosa pra ver ela também. Ai, meu Deus. É bem 1h20 já, é agora que eles chegaram. Ainda bem que chegaram em paz. E a Lúcia? Olha, Já fechou o portão. Ai, gente. Cuidado, do cachorro. Tá, sei que tava aproximado, né? Fecha aí, menina, portão doido. Olha. Bruna ali, ó. Acabou de chegar. Ela, a mãe dela e o homem do carro. Aqui, Bruna chegou finalmente, hein? Duninho, vai, meu amor. Aqui o motorista aqui, Cara, é recaladinho o tempo todo. É aquele que matou um bocado lá na festa de... Sim, peraí, deixa eu Tinha ver. preso lá, hein, Chico? Tá tirando a bagagem aqui de Bruna, mas a mãe dela aqui, olha, ó. olha, Francisco aí, meu irmão, aí, ó. olha aí, viu? Aqui, gente, a fartura de os gatos que Bruno trouxe de Natal aqui dentro dessas caixinhas aqui. Tá aqui outra aqui, ó. Tem mais gato aqui nessa casa do que a gente, que é 3 pessoas. E quantos gatos? 5. Os outros saíram aí. É 3 pessoas e 5 gatos embaixo aqui. da cama. Olha os gatinhos, que eles gostam demais de gato, trouxeram de Natal. Tem uns que ele lá levou, mas os que levou não trouxe não, não eram as gatinhas. Cadê aquelas, não? Já saíram. E vou. Aí, ó, você acabou de coisa. Bruna fresca. Deixa, não, viu? Olha a gatinha ali, branca ali, ó, na parede. Branca. Branca? Ih, mamãe. Peraí. Eu gravo pouquinho. É pouquinho. É na festa aqui em cima da cama, aqui, ó. Os gatinhos de Bruna, trouxe de Natal aqui. A bagagem todinha aqui, né? Vai desarrumar. Eles vão almoçar agora. Tchau, lindo, meu Deus. Tchau, lindinho, mamãe. É lindo aqui, que é bom comer que os outros fazem, né? O meu eu não gosto. É o de Bruna, não gosto dela não, só eu comer. Aqui, ó, os pintinhos ali, ó. Aqui o quintal do Francisco é limpinho. Com as galinhas velhas, é bem limpinho aqui, ó.
Aí pra ali é que tem os pés de ninho, jurema, mas é todo bem limpinho, vocês podem ver, né? Ali de comida. É bem limpinho, só tem um matinho pra ali, ó, que é as mamão. Não tava gravando, não sei se gravou isso aqui. Ali tem o quintalzinho também, que dera a Francisca aí. Bode? É o que? Carneiro, bode, é? Acho que é carneiro. É carneiro ou é bode, sei lá. Aí tá ali ela, a bichinha. Aí tem uma sombrinha só da boa pra ele ficar aqui, ó, um chiqueirinho aqui. Aí tô com meio pra ele ali, ó. Água. Um negocinho azul. E é que é bem limpinho, chega assim, uma paz que não entra aqui dentro, ó. Tudo bem limpinho. Os terreiros daqui é sempre assim, bem limpinho. Sempre mesmo. A Ana tá que veio deixar a Lúcia e Bruna. Ele tá tirando os limão pra ele levar, né, pra Natal, que lá tem, mas não é bom como esses, né, bem grandinho. É, vende, mas não é que nesses aqui bem grandes, olha. Que como é. Ele e a namorada dele deixar a Bruna e Lúcia. Que o carro dele aqui, ó. O cara tem ar de falar com o Bruno aqui, gente, olha. Sejam todos bem-vindos para mais esse vídeo, gente. Deixa eu voltar. Olha o gatinho aqui, Pra ver se ele ó. Meio lindo, ó. Bem branquinho. Pia! Olha, gente, como ele gosta das câmeras. Das câmeras. Ai, gente, o jeito do gatinho. Vocês não amam, não? Esses bichinhos, eu sei que eu amo, viu? Gente, a gente tá só palestrando aqui debaixo da área de serviço, mas não somos fracas, viu? Aí, Bruna, bem sentada aqui na minha área de serviço, a Alessandra comendo docinho de leite aqui com bolacha. Nós não somos fracas, eu já disse pra vocês, vocês não se abestem com nós. Alô? Alô, alô? Alô? Tudo em paz? É umas 4 e quanto? 4 horas? 4h14, viu, gente? Nós estamos aqui, né? Só na moleza. Hoje é domingo, é dia de ficar só na brincadeira, né? Amanhã que é dia de trabalho. Boa noite, gente. Aqui já é de noite, como vocês podem ver, né? Meu marido fez a fogueira ali, é a fogueira de Santo Antônio, eu acho. Se eu não me engano, aí tem a de São João e a de São Pedro. Vou mostrar pra vocês, que eu nunca gravei a fogueira, eu gravar hoje. Aí tem um milhozinho aqui, deixa eu mostrar pra vocês, virar a câmera. Sempre alguém dá umas espigas, gente, aí deram essas aqui, ali fora tem outra sacola. E a gente vai assar, né, claro. Vou mostrar a fogueira agora pra vocês, né. Já tá de noite já, vamos já tomar um banho. Boa noite, doutora. Boa noite, galerinha. Vamos ver, já assar uma espirazinha. Aqui, a fogueira de Santo Antônio. É, São João é a outra, próxima, né? Eu nunca tinha feito fogueira aqui, quer dizer, fiz ano passado, mas eu não gravei, né? Que ficou só eu em casa, né? Ficar sendo besta no meio da fogueira só. No meio, não, aqui nos terreiros sozinha. E hoje teve a oportunidade, né? Você que não é inscrito, se inscreva. Vai deixando o like aí, né? Compartilhando com seus amigos. E ativando o sininho para não perder nenhum vídeo, né? Claro. Ai, gente, a lua tá tão bela aqui. Vocês podem ver uma coisa linda dessa aí. É lindo demais, né? Só nós que moramos no sítio é quem tem esse privilégio. Porque quem mora na cidade tem o mesmo, mas não dá certo. Por causa dos postos, né? Muito claro, eles não percebem muito. Mas nós que moramos no sítio, tem essa vitória aí pra gente ver, né? E feliz dia dos namorados para todos inscritos no nosso canal. Quem não for inscrito, feliz dia dos namorados também, que se inscreva no nosso canal, que eu vou agradecer muito. Jesus abençoe cada um de vocês, grandemente, hoje e sempre. Eu não sei se vocês já assistiram a música, já escutaram a música de Joelma. Ela dizendo que marido e esposa não são diferentes do casal de namorado. Eu também não acho, não. Parabéns para todos vocês que são marido e esposa como eu. Meu esposo tá ali, eu tô aqui, né? São João na terra é fogueira, São João no céu é balão, dança quadrilha na poeira, isso é que é São João. Toda alegria, toda energia. Aí, ó. Estamos cortando a carne aqui, ó. A briga aí desse povo. Gente, a gente indo lá pra avó.
Olha o estado aqui, ó, peraí. Aqui, ó. Piadinho, gente. Ai. Eu tô morrendo, gente. A minha prima tá ali atrás, mas não vou gravar ela não, porque ela não gosta de aparecer na frente das câmeras. Jesus amado. Nós vamos no terreiro ali, ó. Nós compramos pastéis, era pra ter mostrado. Olha aqui, ó. Ó, João Vitor. Chocolate. Bia mandou. Deu um pedaço? Eu dei daqui. Dou não. Deu um pedaço de chocolate, deve ser amarrado, a mulher doeu tudo. Ei, ela comeu dela, quer o meu, dou não. Cuida disso. É, viu? O carro desse menino é sapeca. Então, lindo, tia. Meu filho tá bonito, é? Eita, Alice. Então, Um beijinho pra vovó, assim, ó. Doidou agora. o chão, pra ti, chão. Ajeita o cabelo pra nós ir ali, vai, João Vitor, ajeita. Que lindo, Ei, mamãe. brigue com Bruna, brigue. Vixe. Menino lindo, tia. Brigue com titia, brigue. Brigue. Eita. Maria, mangue. Ai, olha. Eita. Tu é linda. Olha, Edma. Ele fazendo. Eita, ela. Para esses tijolos no meio aí pra você não sabe chegar, viu? Aí, pai de A Bruna área chegou dos aí fumantes agora, agora gente. depois dos tijolos. Toda noite ele vem tomar o café, viu? Da velhinha dele, da mãe dele. Hoje da tá nossa maior, mãe. viu, Francisco? Dá oi pro vídeo. Tô menina, frimando. Ei, se você... Fala, tia. Oi, gente, a lua como tá linda, né? O que é que vocês acham? Bota nos comentários aí, o que é que vocês acham de uma lua dessa? Gente, eu vou finalizar o vídeo com vocês, que era pra não ter finalizado naquela noite mesmo da fogueira, mas não deu certo. Vou finalizar agora, espero muito que vocês tenham gostado aí do vídeo, né? Bruna chegando, a fogueira aí, a gente assamos o milho, carne, né? Os meninos beberam algumas bebidas aí, né? Eu não sei o nome. Espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal, compartilhar, ativar o sininho para não perder nenhum vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau! Desenrola, bate, joga de ladinho. Desenrola, bate, joga de ladinho.